Galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Tô de volta para vocês aqui na nossa série de Libertadores com o time do Cruzeiro. Como vocês puderam ver no último episódio, a gente conseguiu passar da fase de grupo. E isso foi bom, porque agora é rodada P1, né? Eu esqueci, mano, de novo, rodada 2, P1, né? Mano, eu esqueci esse trem de P1, P2, caramba, mano. Ô, por favor, galera, vocês falem para mim de novo. Eu vou ter que anotar no papel aqui, cara, porque eu tenho que saber o que significa esse P1, né, mano? Eu esqueci definitivamente, cara. Nossa, vocês sempre falam pra mim aí nos comentários, mas eu acabo esquecendo aí o que que significa. Mas vamos lá, então, pro primeiro confronto dessa rodada contra esse Clube Deportivo Santana. É um clube que já tem mais jogadores muito mais fortes. Vocês estão vendo que ele é um pouquinho mais no nível do médio do Cruzeiro, né? Tem jogadores com overall 81 e 80 aí. Nosso time tem jogadores também com overall 80. Mas vamos lá, então, contra eles. Jogão difícil. Bom, passamos então da fase de grupo e já estamos aí na primeira, a segunda rodada aí, né, dessa competição da Libertadores. Eu espero que a gente venha conseguir passar desse clube aí, que vai ser um clube bem dificílimo. Eu não sei se o jogo é dentro ou fora de casa, mas tá aí, a gente vai conseguir ver aqui agora. Pelo jeito, o time deve estar jogando dentro de casa, né? O time deles, né? É, o time deles estão jogando dentro de casa, 4-2-3-1, a formação deles. Tem o Menezes, a gente tem que ficar bem esperto nesses jogadores deles aí, que são jogadores bem velozes, jogadores com certeza bem habilidosos, mas o Cruzeiro tá com raça, o Cruzeiro é bem melhor e ele vai atrás dessa terceira taça da Libertadores. Já tá vendo na passagem o Thiago Neves, vem chegando o Thiago Neves lá em cima, já vai levando ali pra área pra poder fazer um cruzamento, fez o cruzamento dentro da área porque vem chegando o fundo do cano e é o... Conseguiu recuperar, vem chegando mais uma vez o time do Cruzeiro com o Sassá, que já tá vendo na passagem do Fred mais uma vez, vem tentando o Sassá de novo, o Fred na sobra, goleirão saiu, bateu direto na sobra, Gonzalez conseguiu, afastado ali. Vem tentando o time do Cruzeiro pressionando, aquela jogada que ele sempre sabe fazer, cruzou ali pro Rodriguinho, Rodrigo levou na linha de fundo, fez o cruzamento, vem chegando o Thiago Silva, olha, não é com o Thiago Silva não, gente, é o Lucas Silva e o goleirão de novo. Fez merda ali, mas teve sorte. Eu falei Thiago Silva, cara. Que Thiago Silva o quê? Cruzamento. Vem chegando o Fred. Na sobra de novo. Tentando o Rodriguinho. Então tá aí fim de papo do primeiro tempo. Por enquanto 0-0 no jogo. Os jogadores estão começando a ficar cansados. Mas vou continuar mantendo esse elenco, que é um pouco melhor do que os que estão no reserva. Porque daqui a pouco a gente coloca os caras todos cansados, mas não tem habilidade. Aí já era pra gente. Fábio já meteu o chutão lá pra frente. Tentou a passagem pro Sassá. Nossa, mano, juiz. O juiz não viu isso aí, não. Mas a bola ainda é nossa, porque conseguimos recuperar. Vem chegando a zaga ali. Levou o Sassá pra linha de fundo. Passou direto, velho. Passou direto todo mundo essa bola. Raniel. Caramba, cadê alguém aqui? Já tá vendo ali. É pro Rodriguinho. Rodriguinho vem chegando. Preferiu o toque aqui com o Thiago Neves, que já fez o cruzamento. Raniel no meio. Cadê alguém ali dentro da área? Olha o contra-ataque do time do Deportivo. Eu esqueci o nome desse time. Edilson perdeu. E fim de jogo do tempo regulamentar. O Cruzeiro então empata de 0-0 por enquanto aí neste jogo. É um resultado que não é tão bom, cara. 0-0 não é um resultado tão bom, não. Menendez aí, Menendez. Foi o meio da partida, olha que ele é um defensor. A gente conseguiu então um empate 0-0. O River ganhou do Bolívar de 2-1. Palmeiras perdeu 3-1, cara. Cadê o Corinthians? Corinthians perdeu. Caramba, nenhum de nós, time brasileiro, ganhou, cara. Você tá doido, rapaz. É, complicou aqui, né? Aqui já começa a complicar. Vamos então, o jogo de volta contra eles. Eu vou logo aqui, ó. Vou logo aqui colocar o quê? Vou colocar esses caras aqui, porque depois eles entram só pra dar aquela consertada no jogo. Então eles vão pro banco de reserva, né? Vamos pelo menos aqui aproveitar a situação aqui pra deixar eles bem descansados ali, né? Pra segunda etapa. É, bem difícil agora o jogo de volta, 0-0, agora o jogo é dentro de casa. A gente tem que aproveitar a situação. Com o jeito da torcida deles lá, né, a gente sofreu um pouco de pressão e ficou meio difícil. Mas agora aí, com certeza vai ser um jogo bem fácil, que é dentro do Mineirão, a torcida tá nos apoiando. E eu já coloquei aqueles caras lá no, na reserva, velho.
Vocês talvez não venham a gostar, mas é uma tática bem boa, né? Porque a gente, que esse caso aí, o jogo esteja difícil na segunda etapa, a gente venha colocar eles no segundo tempo, tá? E o time nosso, eu troquei os três meias ali, que é o Marquinhos, Gabriel, Robinho e Henrique. Eles estão de titular hoje, né? Ah, porque eu deixei o Rodrigo, deixei os outros, tá tudo no banco de reserva. Mas a gente vai lá então pra esse jogo, vai ser um jogo bem difícil. Fábio como capitão, vocês viram cumprimentando o meio de campo. Capitão Juizão, tá valendo, vamos pra esse jogo. É Libertadores, é Cruzeiro e vamos lá, Cruzeiro cabuloso. Vai chegando então, vamos então em busca dessa Libertadores. Marquinhos Gabriel, já tá vendo aqui embaixo o Raniel, que já viu na passagem o Dodô. Dodô vem chegando pra fazer o cruzamento. Dodô fez o cruzamento, cadê alguém dentro da área? É o Rodriguinho! Não, Rodriguinho, não, Robinho! Gol do Cruzeiro! Robinho tá aí jogando hoje titular e tá fazendo seu gol! Grande Robinho! Tava esperto, soube se posicionar bem na frente da defesa e não desperdiçou tempo e acabou fazendo o gol aí. 1-0 pro time do Cruzeiro contra o Deportivo aí. Dono, agregar então tá de 1-0 contra o time do Deportivo aí. Que esqueci o nome dele. Ixi, erraram ali. E o Sassá aproveitou bem esse lance aí pra tocar pro Fred. Com o Fred já entrou dentro da área, vem tentando o lance mais pra trás que não via ninguém, Fred. Poderia ter tentado direto pro gol. É, o jogo tá bem tranquilo pra gente. Vou manter esse time aqui porque os nossos jogadores estão bem cansados. Lucas Silva, Rodriguinho, Thiago Neves estão bem cansados. Vou dar uma chance aqui pra esse David, né? O David jogar aqui um pouquinho. Vai sair o outro jogador aí, que é o Raniel, pra entrada do David. É bom que o David joga um pouquinho nessa Libertadores. Apesar que eu não tô utilizando todos os jogadores do Cruzeiro, não, né? Tô utilizando somente aqueles que eu tô vendo que tem um over bem justo, bem bom pra competição. E a sobra do time adversário que vem chegando com o Rubem. Cerqueira, nossa, passou direto no carrinho. Dedé, Salvador, Dedé deu carrinho, mas também errou. Rubem, que isso, Fábio defendeu o Dedé em cima. Dedé insiste, de novo. Fábio defendeu o Dedé em cima de novo, que é isso? Até que a bola saiu. Esse Menendez tá doido, cara. Desde o jogo passado de ida, que o cara tá dando trabalho e tá sendo o man of the match e agora tá aparecendo no jogo aí. Mas vamos lá, porque a gente consegue a vitória aí. Dedé na raça, conseguiu passar pro Sassá, que o Sassá já viu o Henrique pedindo. Henrique vem chegando, tentou chutar em Henrique, espalmou o goleiro na sobra de novo. E é escanteio, é lateral. É escanteio, é lateral. É lateral. Robinho fez o lance, mandou o goleiro. Olha essas merdas, esses goleiros! Gol! É dele o Fred! De novo o goleiro. Que porcaria de goleiros são esses, velho? Esses goleiros desses times aí. Adversários, eu não sei não. Olha que merda que eles fazem. E o Dom Fredon apareceu. Olha, ó. Culpa do zagueiro que afastou pra trás. O Fred, bem esperto, apareceu pra poder mandar essa bola pra dentro do gol e fazer 2-0 contra o time do defensor. A gente não tá passando. Passamos, cara. Passou, então. O Cruzeiro passa de fase na Libertadores e consegue vencer o defensor no jogo de volta dentro do Mineirão por 2-0. A torcida agradece, a torcida comemora porque o Cruzeiro tá indo bem na competição. O Cruzeiro, no meio do jogo, fez o gol, né? 50% de bola contra 50%. Os últimos resultados, vamos ver então. O Cruzeiro, o Palmeiras vence o jogo de volta, mas infelizmente perde por 4-3. Caramba, mano. O River Plate perdeu de 5-1. E então o agregado ficou de 6-3, né? Pro time do Bolívar. Que é isso? Tô com medo do Bolívar agora, hein? É, o The Strongs meteu 5-3 no agregar, né? É, venceu os dois jogos. É, ganhou. Beleza, então, tá aqui então na competição. No agregar não, esse jogo é de volta. O Corinthians não aguentou, né, infelizmente. 3-1 no jogo e 5-1 no outro, né, acho que é isso. É, foi isso mesmo. Beleza, tá aqui o Boca Juniors passou do Monarcas Moreira, né, o time que era do nosso grupo. Infelizmente perdeu pro Boca Juniors, que passou de 1-1. É o Atlético Timberland contra o Grêmio, e o Grêmio passou, caramba. O Grêmio, então, eu e o Grêmio passou. Tamo firme, então, na competição. E o Grêmio, o Independente, ganhou de 2-0 do Monangas, né?
E é isso aí, o Corinthians perdeu. Vamos lá então, porque vamos ver os próximos resultados. Será que eu vou pegar? Será que a gente vai pegar? Será que o Cruzeiro vai enfrentar na próxima competição? Na próxima fase, porque o Cruzeiro vai pegar o The Strongers. O Bolívar vai pegar o Jorge Wilstmer. E o Independente vai pegar o Aldo Ziv. E o Boca Juniors vai ter um jogaço contra o Grêmio. E isso vai ficar. Beleza, galera? Tá aí o Cruzeirão. Cruzeirão não tem ninguém aqui ainda na competição como artilheiro. Cruzeiro tinha que ter alguém como artilheiro na competição, né, mano? Tem alguém na competição como artilheiro. Mas é isso. O próximo jogo nosso é P1, aí quartas de finais contra o time do The Strongers, beleza? Vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Deixe bastante like e até a próxima. Falou, tchau e fui!